Foi dada a partida para a prova dos 200 metros masculinos, segunda série. Partida para a prova dos 100 metros de barreiras femininos. Primeiro lugar para a atleta Sandra Barreiros. O Sport Lisboa e Benfica, segunda posição para a atleta de Vila Moura, Maria Lucen. Marca é muito boa, se for ver confirmada. Vem de contra. Quem é que tem 45? Eu sou o recorde da pista. Não, acho que há aqui um gajo muito bom. Quem é? Já completamente recuperado, pá. Se queres fazer uns 400, o homem, pá, nem se esforça. Pá, devias te aplicar nos meetings, pá. Só vim para aqui. Silva. Vai lá, Silvestre, tens de falar em português, pá. Sim, realmente com você eu tenho mais pisado hoje. Terceiro lugar? Sim, sem nome pisado hoje. Bom ou mau? Eu vou com o colega, sem nome. Bom ou mau? O quê? Foi bom ou foi mau? Mal. Mais ou menos? Bom, mais ou menos, pá. Agora isso... Deves ter de seguir, foste aos 47, pá. Sim, eu sei. Bom, isso não, Macaio 46. 47. Agora eu vou para cima, sim. Está bem. Olha, depois tens de me arranjar uma cassete para te passar isto para ti. O quê? Não compreendo. You must give me a tape. Time? A tape. Ok. Sim, não faz o menor problema. Ok? Sim. Obrigado, Boa sorte. Primeiras gravações de...